Olá, muito boa tarde a todos, bem-vindo a mais um Marielas. Hoje a minha convidada é muito especial e eu tenho certeza que vocês vão amar essa entrevista. Antes de começar, meu agradecimento especial aos apoiadores do programa, Fio a Fio Professional Cabeleireiros e a Cherry Modas. Vanice Bonavigo, muito obrigada pela sua presença, viu? Eu é que estou muito feliz, Mariela, de estar aqui com você, né, nessa entrevista que a gente esperou tanto, não é? É verdade. A Vanice já tinha dado uma entrevista para o meu canal no YouTube há uns meses atrás e fazia tempo que eu queria trazê-la para a TV e só hoje a gente conseguiu. Então eu vou dar uma pausa só para o comercial da Cherry e eu já vou contar mais detalhes para vocês. Vamos lá. Bom, hoje eu estou aqui com a Vanice Bonavigo. Ela é minha amiga de longa data, é uma numeróloga respeitadíssima, muito competente. É autora do blog Armazém da Energia. É professora de numerologia. É autora dos livros A Revelação, Como a Numerologia Cabalística Pode Transformar a Sua Vida. E O Berço, Como a Numerologia Cabalística Revela a Criança. Então, ela é uma estudiosa, já estuda a numerologia cabalística há muitos anos, e ela é uma pessoa que não só estuda, como entra em ação. E ela tem muita experiência, já fez inúmeros mapas numerológicos, né? Você tem essa conta? Aproximadamente 4 mil. Gente, vocês têm noção do que é fazer 4 mil mapas numerológicos? Em 15 anos de profissão. Em 15 anos, ou seja, atividades intensas dentro da numerologia. E aí agora ela vai contar um pouquinho para a gente sobre esse universo dos números, né? Sobre como os números influenciam a nossa vida, a nossa personalidade e o nosso destino, né? Com certeza. Pois é, Mariela, a numerologia cabalística apareceu para mim num momento muito importante da minha vida, né? Eu já estava assim, com quase 50 anos, né? E num momento que eu precisava achar uma coisa bacana para fazer na segunda metade da minha vida. E eu estava também muito insatisfeita com a minha vida na época. E foi de uma palestra para um curso, quando eu entrei nesse universo, eu comecei a sentir uma mudança na minha vida e virou 180 graus, né? E hoje eu fico super feliz, eu me autodefino assim, eu falo que eu ajudo as pessoas a serem aquilo que elas nasceram para ser. E muitas vezes elas não sabem, não é? É, a numerologia, ela é uma das ferramentas de autoconhecimento, sim, né? E aí, como é que funciona assim? Cada nome tem uma influência por conta do peso das letras, é isso? Sim. Não que eu não saiba, tá, gente? Eu fui aluna dela, eu tive o privilégio de ser aluna dela na primeira turma. Eu fui cobaia, meu. Foi maravilhoso o curso, mas eu quero que reproduzir aqui as dúvidas de uma pessoa que não tem conhecimento, claro, para que vocês entendam como é que funciona. Então, conta para o pessoal, como é que é? Na verdade, as pessoas fazem uma ideia assim, que numerologia é uma coisa mística, esotérica. Numerologia, gente, é uma ciência super exata, inclusive. Tanto que eu sou muito requisitada por empresas, né, que me chamam no mercado corporativo, às vezes, para definir um perfil para um determinado cargo, porque ela é uma ferramenta muito diagnóstica, né? Então, como é que a gente faz para se conhecer ou conhecer alguém através da numerologia cabalística? A gente tem um tripé de estudo, né, de cada caso. Então, nós vamos avaliar o nome da pessoa, o nome que ela traz ao nascer. Esse é o principal. A data de nascimento e a forma e o conteúdo também, enfim, como a pessoa assina. Porque a nossa assinatura contém a nossa energia pessoal.
Quem é mais velho, Mariela, lembra do Zorro. Eu nem sei se é da sua época, né? Que tinha a marca do Zorro, né? Então, quando as pessoas conseguem entender isso, eu falo, a nossa assinatura é a nossa marca do Zorro, né? A forma como a gente deixa a nossa impressão pessoal mesmo. A assinatura conta muita coisa, sabe? Tem algumas coisas que as pessoas costumam fazer na assinatura que não são muito favoráveis, né? Por exemplo, rabiscar. Colocar um ponto, três pontos. Três pontos só se você tivesse iniciado como maçom. Aí tá certo. Senão, qualquer ponto após a assinatura traz uma limitação, né? As voltinhas, o rabisco, aquelas... Sabe gente que assina como uma garatuja? Né? Tem gente que assina um rabisco, né? Então, se você quer saber já de cara se a sua assinatura é boa, eu preciso pegar um papel e ler o seu nome na assinatura. Se eu olhar e não souber o que está escrito ali, já adianto que não está boa. Então, tem que ser uma assinatura clara, limpa. Sim. E de preferência terminar para cima o traço, não é isso? Isso. Tudo que é para baixo não é legal. Para trás. Para trás. Tá. Você está com uma ligação ainda com o passado. E conta para o pessoal qual é a diferença da numerologia, que a maioria das pessoas conhece, que é a numerologia pitagórica, tá, para a numerologia cabalística. Bem. Em primeiro lugar, a numerologia cabalística é a mãe de todas as numerologias, né? Dela se originaram todos esses outros sistemas de numerologia. Mas a diferença básica mesmo, gente, é a tabela que se usa para fazer a conversão dos nomes, quando você transforma cada letra em número. Então, você precisa ver qual é a tabela que está sendo usada para fazer a conversão. No nosso caso, a gente chama de tabela caldeia ou tabela cabalística, porque ela vem diretamente das 22 letras sagradas do alfabeto hebraico. Por isso, a numerologia cabalística é a mais antiga que tem. Então, se eu for fazer o meu mapa na numerologia pitagórica, os números que vão dar vão ser totalmente diferentes. Sim. Ou pode grande parte, né? Pode ter, mas assim... algumas letras até têm um valor igual, mas são poucas, né? Então, certamente, você vai ter outros números. Eu tenho, inclusive, uma experiência pessoal para relatar que, antes de conhecer a numerologia cabalística, eu fiz o meu mapa na numerologia pitagórica. E eu achei muito estranho, porque não parecia que era aquela pessoa sendo descrita. Eu passei por essa experiência também. Falei, gente, nossa, não tem nada a ver comigo isso. E aí, quando eu conheci você, a gente foi, né, eu aprendi a numerologia cabalística, fiz o curso, aí eu fui entender, aí sim, eu entendi. E é interessante, onde que eu... não sei se aconteceu isso com você, aconteceu comigo. Toda a parte referente à minha data de nascimento, eu... falava, ok, sim, eu sou assim, bateu, né? Porque é tudo igual, número é número em qualquer sistema de numerologia, né? Agora, essa parte que vem do nome, eu acho a numerologia cabalística muito mais profunda, porque para nós, por exemplo, um acento que tenha no nome, ele já muda o valor da letra. E, com certeza, é diferente, né? Você, ou seja, se você se chama, por exemplo, Cláudia, com acento é uma coisa. Cláudia sem acento exatamente. Já é outra coisa. É, porque o A vale 1, né? Só que se ele tiver um acento agudo, ele passa a valer 3, porque os acentinhos, os sinais gráficos, para nós, cabalistas, eles também têm um valor. Isso vem, inclusive, da cultura judaica. Ovan, conta um pouco para as pessoas o que elas podem ter de informação no mapa numerológico. Então, Mariela, o que eu percebo hoje em dia é uma massa de pessoas que parece que está andando com um sonambulismo, sabe? Você não tem essa sensação de As pessoas estão um pouco perdidas, né? As pessoas estão perdidas, elas sabem que a vida delas não está... ok, mas elas não conseguem entender por quê, onde é que está o problema. Pessoas insatisfeitas com a carreira,
vão acordar lá para os 40 anos e perceber que elas estão fazendo uma coisa que não as faz feliz. Enfim, e quando você vai, você sabe porque você é coach, assim como eu, quando você vai conhecer melhor essa pessoa, você percebe que ela própria não se conhece. Então, quando você faz um estudo numerológico, você passa, através do número, você tem o seu perfil. Então, por exemplo, nós temos 6 números fixos. Esses números nos acompanham desde o momento do nosso nascimento até a nossa passagem final, né? E quando você conhece esses 6 números que você trouxe, você monta um DNA, digamos assim, que vai dizer quem é você, a que você veio, não é? Quais são as suas habilidades que você já trouxe, quais são as suas dificuldades. E aí, Mariela, a gente consegue fazer uma coisa que eu brinco, que é como se fosse um botox numerológico, sabe? Você consegue fazer alguns preenchimentos, né? E algumas aparas também. Que com certeza as pessoas às vezes trazem coisas. É como um bagageiro de carro, sabe? Tem um monte de coisas às vezes faltando e muita coisa sobrando, né? Então, eu acho que o bom profissional, ele tem que oferecer isso para o seu consulente, né? Tem que mostrar o que é que tem que fazer para chegar num ponto de equilíbrio. E isso é feito através do acerto de assinatura. Isso é feito, em primeiro lugar, através da conscientização da pessoa. Você vai dizer quem aquela pessoa é, vai dizer para ela, né? Ó, o que faz você sair da cama, é isso que te motiva, tal. Enfim, você vai falar de cada um dos números, ela vai se apropriar daquilo. E a tal da harmonização que a gente faz, né, que é realmente fazer aparas e preenchimentos, isso a gente consegue ajudar muito com a harmonização da assinatura. Então, você faz uma marca pessoal para aquela pessoa passar a usar, que vai ser uma coisa transformadora na vida dela. Mas a consciência é o que começa. É pela consciência que a gente começa tudo. Isso é muito importante, né? Para que não caia até num descrédito, porque... Senão as pessoas pensam, eu vou mudar minha assinatura, vai resolver minha vida e tudo, né? Porque, na verdade, eu vejo também que as pessoas, elas estão esperando aquela pílula mágica, sabe? Que você pode comer tudo que você quiser e não engordar, não é? Você fica com o corpo super definido, sem sair do sofá... Isso não existe. Então, a gente oferece algo que vai transformar muito a vida da pessoa, mas ela tem que fazer a parte dela também, né? Ô, Van, e você lembra, assim, de algum caso específico, curioso para contar? Sei que eu te peguei de surpresa agora, né? Mas, sei, lembra de algum cliente que você fez um mapa, alguma história curiosa que a pessoa... Quando viu o mapa, falou assim, nossa, lembrava disso. Olha, Mariela, tem tantas histórias que eu acho que eu poderia escrever mais uns 2, 3 livros só de casos interessantes, assim, né? Mas uma coisa que eu acho que acontece muito são as benditas das repetições. As pessoas não entendem por que a vida teima em colocar determinadas situações na vida delas, né? Ai, poxa, por exemplo, a pessoa acabou de terminar o namoro com um sujeito que não gostava de trabalhar. Aí tá, ela vai para um aplicativo, começa a estudar o perfil dos possíveis pretendentes, tal, aí ela acha um que é tudo de bom.com.br, até ela sair com ele pela terceira vez. Aí ela vai descobrir que ele também não gosta de trabalhar. Então, tem algumas coisas que se repetem na vida das pessoas. Ou então, aquela pessoa que ela trabalha, ela junta um dinheiro e, de repente, vem alguém dar uma rasteira nela, ela perde tudo. Isso não é uma vez, isso acontece 3, 4, 5 vezes, né? Se você estiver passando por algo desse tipo, você precisa parar, olhar com a maior seriedade possível para esse problema, para essa questão... E enfrentá-la, porque é você que tem que mudar alguma coisa em você. E muitas vezes isso começa pelo entendimento.
Então, quando você me falou, tem algum caso? Eu tenho casos clássicos de pessoas que nasceram em dias kármicos. Quando você conta para ela, ah, tá, isso acontece porque, vou te explicar pela numerologia, você nasceu num dia 14. Aí a pessoa fala, o que é isso? Né? Qual é o significado? Aí você fala, então, você está me falando que você é uma pessoa passível, de gente que te engana, né? Às vezes, ah, passa aí o cartão para mim, depois eu acerto, você não acerta mais. E tem, né? Tem pessoas que são de muito boa fé. E aí, quando você conta o que é nascer em determinado dia kármico, ela toma consciência de que ela tem essa vulnerabilidade, não é? Então, ela já sabe, ela tem que tomar uma vacininha para não emprestar mais o cartão de crédito. Então, se fizer, já sabe que está doando, né? Tem que já tem uma tendência, né? Exatamente. Que tem que tomar cuidados redobrados. É. Exatamente. Isso acontece com as pessoas. Os dias kármicos, que vocês devem estar curiosos, são dia 13, 14, 16 e 19. Olha aí, fica a dica, hein? Bom, se você quiser saber qual é o seu número de destino, é uma conta muito fácil também, sim. Não envolve letras, é só a data de nascimento. É, quando eu disse para você de uma legião de pessoas que parece que não sabe de onde vieram e nem para onde vão, em geral são pessoas que não sabem o que vieram fazer nessa vida, que é, tá virando até um clichê, né? O tal do propósito de vida. Ah, eu não sei qual é o meu propósito de vida. Então, a gente tem um número que é só você somar a sua data de nascimento inteirinha, não esqueça dos 4 dígitos do ano, tá? Então, só para ficar bem entendido, não esqueça que o ano tem 4 dígitos. Então, você vai somar dia mais mês mais ano. Quando chegar lá no total, se der 11 ou 22 para... Seu destino é 11 ou 22, são números mestres, você sabe, né? Aí a gente não reduz. Se não, se der qualquer outro resultado, você vai chegar até a unidade. Então, por exemplo, deu 18, é 9. 1 mais 8, 9, não é? É, se você quiser baixar o e-book com todos os significados do seu número de destino, corre lá no meu canal, depois da entrevista, claro, Mundo da Mariela no YouTube. Procura a entrevista da Vanice Bonavigo, que ela deu uns meses atrás, e tem um link para que você consiga baixar esse e-book. Isso. Muito bom. E aí você já vai conhecer o seu propósito de vida, que é uma coisa muito importante, porque às vezes as pessoas, elas falam assim, puxa, eu gosto tanto de arte, né? Ah, mas eu sou advogado. Ok, você até usa uma parte, por exemplo, se você tem um destino 3, né? Então, é aquela identificação com a comunicação, com a expressão, né, com o expressar-se, né, pelas artes. Mas aí a pessoa usa a questão da eloquência, mas fica faltando um pedacinho. Então, você não precisa trocar de profissão, mas você vai trazer um hobby para a sua vida, que é o tal do preenchimento que a gente fala, né? Você adicionar isso. Coisas, né? Pra... Você trazer aquilo que vai te fazer mais feliz. E às vezes precisa também deixar embora o que te faz infeliz para desocupar a cadeira da felicidade, né? E trazer uma coisa boa para você. É, eu acho interessante até você falar em desapego, porque para quem não sabe, né? Nós vivemos ciclos numerológicos de 9 anos. Sim, 9 anos. Então, existe uma forma também de você calcular o seu ano pessoal. Sim. E quando você chega lá no seu ano pessoal 9, que é o último ano do fechamento ciclo. Fechamento de ciclo. É um ano que você, por bem ou por mal, vai encerrar. Sim, fases na sua vida. Vai. Pessoas vão sair. Vai ter que desapegar. Trabalho, vai ter que desapegar. Só que, para você não sofrer com isso, você já tem que ir praticando desapego. Eu aconselho a pessoa a fazer sempre, mas no ano pessoal 5, é uma excelente oportunidade para você já dispensar bastante coisa.
Você vai ter depois um ano pessoal 9 bem mais tranquilo. Muito bem. Aí posso fazer um merchan? Claro! Já que você falou para baixar o e-book que está no teu, se vocês quiserem ir no meu blog, no armazendaenergia.com.br, lá vocês podem também baixar um e-book falando dos anos pessoais agora, em 2019, que é um ano universal 3. Olha só, já com uma interpretação específica para esse ano. Muito bom. Bom, sigam o blog Armazém da Energia, tem no Instagram. O meu canal do YouTube tem muitos vídeos lá também, Vanice Bonavigo. Às quintas da noite ela faz Vanice Responde. Isso, é pelo YouTube. Então, se você tiver clicado no sininho, você já vai receber a notificação. Esqueceu do programa? Eu entrei no ar, você já recebe. E depois dá para assistir, se perder. Ah, dá. Fica lá para gravar, né? Fica. Então, é isso. Muito obrigada, viu? Ah, eu estou super feliz, Mariela. Adorei. Eu também. Fiquei muito pessoal feliz. Pessoal aqui da TV, muito legal também, muito receptivo. Quero voltar, viu? Volte. A gente vai gravar uma específica dos bebês. É. Que vai ao ar agora só no segundo semestre. Fiquem aguardando, tá bom? Boa tarde a todos e até a semana que vem.